Yoga Shopping está aqui no Centro Automotivo Muniz, paralelo à Avenida da Emancipação, e vamos conhecer a mecânica completa do seu carro. Além da ótima localização, o Centro Automotivo Muniz tem os melhores mecânicos da cidade. Aqui você pode confiar. São mais de 10 anos de tradição. O problema com ele sempre me atendeu muito bem, é uma pessoa muito honesta, entendeu? Então a gente só procura ir nesses lugares, né? E o Mike, o serviço dele é completo, né? Ele trabalha muito bem e é uma pessoa de confiança, né? Mecânica geral, troca de óleo e tudo o que o seu carro precisa reunido em um só lugar. E se liga na promoção, na troca de óleo e filtro, a mão de obra é gratuita.